informação 31? Olha, o supervisor acaba de me informar que parece que não temos o jantar de tripulação a bordo. Não sei se é possível vocês falarem com o catering para ver se conseguem trazer isso. Ok, só um momento. Nação 31 por cima. Mandante, não está previsto entrar refeições aqui no Funchal. Desejam alguma coisa? Desejam que embarque alguma coisa agora? Pois é que parece que não embarcou foi em Lisboa, parece. Mas eu vou confirmar, está bem? Ok, fica a aguardar. Right Charlie, still Alpha 7. Right Charlie, that's Alpha 7, so 1577. Madeira Aterragem, Charlie, final runway 23 for full stop landing. Continuing approach, Charlie. Captain 1289, goodbye. Tower 7121, contact is 012555, goodbye. The 240 degrees, 19 knots, runway 23, clear to land. Clear to land, runway 23, Charlie, Charlie.